É muito importante a gente sempre obter o silêncio, viver no silêncio, ser no silêncio. Porque no silêncio você passa a ver as coisas como são. O silêncio, vocês têm por certo que é o seu maior aliado. É onde você enxerga tudo tal qual se apresenta. Quando a pessoa enxerga muito através de barulho, de falação, sabe? Você quer observar e tua mente, a mente racional fica parecendo assim um galinheiro no final de tarde. A mente parece um galinheiro, né? Aquela falação. A pessoa não consegue enxergar como poderia. Ela enxerga como se houvesse fumaça nos olhos. Enxerga com deficiência. Mas quando você adota o silêncio como meio de vida, você enxerga com perfeição. O silêncio é como um sol que nasce e espalha a serração que atrapalhava a visão da serra. Te dá a visão com nitidez. Por isso aqui nós ensinamos a meditação. Porque a meditação é o silêncio pleno da mente. Não há qualquer forma de pensamentos ou movimentações. O silêncio. Quando você observa a natureza, pelo silêncio, você começa a enxergar a vida. E podem ter certeza que a vida do ser humano é regida pelas mesmas leis que regem a natureza. Nós não somos uma exceção, não. Quando você observa a natureza, você vai descobrir que todos os animais são colocados em situações onde ele tem que se esforçar e melhorar, ser forte. Já observaram isso? Você observa a natureza no silêncio e você enxerga as leis que regem o ser humano e regem você. Rege você. O ser humano pode ter uma consciência. O ser humano pode ter a consciência maior, uma evolução maior. Mas ainda assim você está sujeito às leis que regem a natureza de todos os seres. Há uma necessidade de você sempre se esforçar para crescer, para desenvolver a inteligência, a vontade e a sensibilidade. Aquela história que a pessoa ficou encostada, está estagnando, isso não existe. A natureza não lhe dá essa escolha. Quando você observa a natureza, você vê isso. Ou você desenvolve ou ela te arrasta. No caso dos seres de menor consciência, aqueles que ainda vivem na floresta, os animais, aquele que fraqueja, aquele que não se esforça o suficiente, ele vira comida. Já observaram isso? Aquele que não consegue se adaptar, se extingue, só sobrevive e preserva os mais fortes, os que se adaptaram. Pode observar isso? A natureza é intrínseca nesse ponto. Nós, por ter maior consciência, a gente tem uma relação social. Mas se você observar a sociedade do ser humano, ainda assim ela é da mesma forma. É valorizado aquele que se esforça, aquele que segue para frente, não é isso? E aquele que
não faz nada, você mesmo começa a deixar esses que são pesados, você começa a deixar de lado. Cria-se entidades que cuidam daqueles, não é isso? Porque nós temos uma consciência. Mas essa pessoa não faz parte da sua vida. A vida te obriga a ser dinâmico. Esse sistema capitalista que rege o mundo é um sistema agressivo, predatório. Mas o dinamismo que nós somos obrigados a ter hoje, mesmo na nova era, nós vamos ter. Porque faz parte da gente. Você só é feliz enquanto você tem um sonho a ser conquistado. Somente assim a gente alcança felicidade. Estar sempre em movimento na conquista de algo. Não quer dizer que tem que ser dinheiro ou bens materiais, não. Conquistar algo pode ser uma virtude, uma capacidade, mas você sempre precisa estar seguindo o objetivo a ser conquistado, ou você não alcança a felicidade. É a mesma lei em nós que acontece dentro das florestas. E se você observar dentro das florestas, os animais se adaptam às situações, às dificuldades. E se adaptando, eles sobrevivem. Gente, isso tanto no reino animal, vegetal, não faz diferença. Você veja, por exemplo, o capim. Vocês sabiam que o capim, a grama, capim, cobre 40% do planeta Terra? Vocês sabiam disso? Nos verões do Ártico, aquele capim que passou todo o inverno debaixo da neve, metros, no verão ele brota. Desertos, tem sementes que ficam no solo por 50 anos aguardando uma chuva. 50 anos! E resistiu a tudo. Vem a chuva, brota, cresce e flore. E gera outras sementes. Olha a adaptação, a resistência e a adaptação. Gente, o gafanhoto. O gafanhoto, ele vem basicamente do deserto, embora haja também nas áreas tropicais. Mas ele é mais forte no deserto. Egito. O gafanhoto, o ovinho do gafanhoto, às vezes fica 20 anos debaixo do solo, como ovo, perfeitamente conservado. Aí vem a situação climática adequada e aquele opa, eclode e dá aquelas nuvens de milhões de gafanhotos. Entende? Olha o que a natureza ensina. Nós temos que nos adaptar. Isso não importa o caminho que você estiver seguindo, seja o caminho do materialismo, do capitalismo ou o caminho espiritual buscando a luz. Precisamos nos adaptar. A adaptação, a capacidade de se adaptar, é a verdadeira força. Como citei hoje um exemplo para o rapaz ali, você pega a castanheira desse diâmetro, 30 metros de altura, vem aquela tempestade forte e ela quebra. Aí você pega um salgueiro que o vento da tempestade deu, ele vai. Aí o vento volta, ele volta também. A tempestade passa, ele está intacto. Olha as ondas do mar que arrebentam em cima das algas. Já viu? Aí volta a onda, as algas estão ali e no final ela está intacta. Tudo isso é adaptabilidade. Você não pode ser inflexível na vida, você não deve ser inflexível. A flexibilidade é adaptação. Para vocês que estão no caminho espiritual, nós sofremos muito lá fora, todos nós. Você trabalha, você tem que enfrentar um sistema onde que bom é aquele que é útil e não o que ama. É exatamente o oposto seu. Aquele que é espiritual é regido pelo coração. Depois é que vem a razão. O seu coração, a intuição, a mente intuitiva, a mente espiritual que te mostra o caminho. Você usa a razão apenas para traçar, planejar
um caminho para chegar lá, aonde a intuição te mostrou que é o seu objetivo. E aí lá fora você entra em contato com uma sociedade totalmente racional, totalmente do ter, e a gente sofre. Mas e aí, você vai desistir? Não! Exercita sua criatividade e se adapte. E se adapte. Adaptabilidade é intrínseca na natureza humana, na natureza de qualquer ser vivo, vegetal, animal, não faz diferença. A força, a maior das virtudes, a fraqueza, o pior dos vícios. O dinamismo é imposto a você pela natureza. Não há como escapar disso, faz parte do seu processo de crescimento. Seja num sistema predatório como é o capitalismo, o consumismo desregrado, ou seja mesmo num sistema do ser, uma nova era, você não vai escapar disso. A sua própria felicidade está intrínseca no fato de que você precisa sempre ter um objetivo a alcançar. Estar em movimento por algo maior faz parte de você. Não tem como sair disso, gente. Então, quando você observa, através do silêncio, a natureza, você enxerga como funciona a vida. Você enxerga as leis que conduzem à vida. E a partir daí você pode, com toda certeza, agir de uma maneira mais consciente, compreender bem melhor causa e efeito. Compreender que você é o responsável por si próprio. Que você planta, você colhe. Você produz uma causa e resulta num efeito. O fato de ser materialista ou buscador espiritual não faz diferença, não. As mesmas leis estão te conduzindo. Lá fora precisamos nos adaptar. Se adaptando, você mantém a conquista do seu objetivo, que é espiritual, e se torna mais forte, mais forte e mais capaz do que aqueles que estão no sistema predatório do consumismo. É importante você compreender bem isso que eu estou dizendo. Isso que está sendo passado para vocês, canalizado para vocês. Adaptação. Às vezes é necessário você dar 5 passos para trás, para depois dar um salto para frente. Isso é adaptação. Sempre questionar. Comece a sempre questionar tudo. Não aceitar nada como verdade absoluta. Sem que antes você tenha uma reflexão profunda sobre o assunto. Um questionamento forte, intenso sobre o assunto. Tudo. As verdades precisam ser sua, não é de outros. Você não deve ficar defendendo a verdade de outros, mas a sua. Você é um ser humano, regido pelas mesmas leis que rege a floresta, mas você alcançou uma consciência maior. A compreensão da vida, a compreensão do meio onde você vive, faz parte do seu crescimento agora. É o estágio onde nós estamos.
o dinamismo é intrínseco nas leis que te regem. Não há como você escapar disso. Você sempre precisa estar em movimento para conquistar algo. Se você deseja ser feliz, sair disso resulta em sofrimento. Pode ter certeza. Tanto que se você pegar alguns países mais desenvolvidos, que por serem inclusive menores e ter uma população milenar, eles atingiram um grau de amadurecimento onde a própria sociedade sustenta a todos. Os ganhos são equiparados, a classe social quase não existe. O faxineiro e o advogado ganham quase a mesma coisa, tipo a Suíça. Mas você pega esses países onde as necessidades materiais, as necessidades primárias, que é comer, vestir e morar, estão satisfeitas pela própria sociedade, o próprio governo mantém isso sucumbido, tais necessidades, pode ver que lá aqueles que não se movimentam, suicidam. Podem ver isso. Aqueles que não têm um objetivo maior a alcançar, se matam. Porque ele está agindo contra a própria natureza, que é sempre estar em movimento para alcançar um objetivo. Compreenderam isso, gente? Na natureza sobrevive e alcança o êxito, se preserva aquele que se adapta. Você, buscador espiritual, precisa se adaptar no mundo que está aí fora. Porque você, meu filho, é uma gota no oceano inteiro. Você é uma gotinha de água. O planeta em si não tem nada de buscador espiritual, não. Ele é consumista, ele é materialista. Fala de Deus segundo lhe convém. Segundo lhe convém, ele vai falar. Compreenderam? Não é que ele tenha um conhecimento da mente universal, ele fala segundo o que ele deseja, aquilo que convém a ele. Então ele vai citar dos tais livros santos, ele vai citar aquele livro que convém a opinião dele no momento, aonde ele pode ganhar mais. É comodismo, convém a ele. Está bem entendido, gente? Se adapte, se adapte. Busque uma compreensão maior. Comece a questionar, inclusive, as suas crenças. Tenha coragem de questionar a si próprio. E depois comece a questionar tudo ao seu redor. É o homem na fase do intelecto. Onde você deixa de ser criança de fato. E o que não falta nesse mundo são pessoas de 80 anos criança, viu? Criança, acreditando em contos de fada. Por isso sofreram a vida inteira. Não tiveram respaldo de uma consciência maior, algo sólido. Seus princípios eram evasivos, não havia sobriedade nas opiniões dele. Aliás, as opiniões nem eram dele, é o que ele escutou de outros. Ele não parou por si próprio, para ter o próprio princípio de vida, para ter a própria opinião. Então, para que não seja assim com vocês também, tenha coragem, comece a questionar a sua crença, as verdades que te ensinaram desde criança. É ali. Questione. Busque a compreensão daquilo que te ensinaram como verdade. Pode ter sido seu pai, sua mãe, pode vir da igreja, principalmente das igrejas. Especificamente das igrejas. Questione mesmo. Você vai começar a perceber um monte de contos da carochinha que te ensinaram. Os absurdos. Absurdo. E você crendo naquilo que não é real, você está fadado a tomar atitudes com base naquilo que não funciona. E aí você cai do cavalo. Você dá com os burros na água, você dá burro em ponta de faca. Você sofre. No entanto, quando você toma as atitudes que norteiam a tua vida, baseado no funcionamento da natureza, que você compreendeu como é, como age, as suas atitudes são sólidas e o resultado é garantido. Não é difícil compreender isso, é fácil entender o que eu estou dizendo. Muito fácil. Argumentação
blá, blá, blá. Política de falação não é só dos políticos, não. É de todo mundo que deseja continuar aonde ele está, na zona de conforto que ele se encontra. Argumentar e se justificar é muito fácil. Os políticos fazem isso, mas aqueles que insistem em se manter no caminho que vem estando, também usam isso. Gente, vai falar para um drogado que ele está decaindo devido às drogas que usa. Vai lá, faz isso. Eu fiz isso muitas vezes, vocês sabem disso. Vocês, boa parte de vocês que já passaram por isso também. A pessoa vai te argumentar mil argumentos para te mostrar que ela está certa. Só que é a argumentação. Aí você olha a pessoa, as consequências que recaem sobre ela, das causas que ela vem dando, e você vê que ela está degringolada. Sua vida só anda degringolando. Você já viu um bêbado admitir que ele é um bêbado? Um ébrio, um viciado, um alcoólico? Já viu? O cara está ali, ó, assim, ó, torto, segurando o balcão e fala, não, quando eu quiser eu paro. Quem já não viu isso aí? O maconheiro, drogado sim, não só maconha, cocaína, crack. Esse pessoal só quer sair daqui quando ele chega no fundo do poço mesmo. Geralmente onde é que já não tem nem mais quem ajude ele. Mas até ele chegar nessa situação, ele vai arrumar mil argumentações para mostrar que ele sabe o que está fazendo. Sendo que a vida dele mostra o contrário. Quem já não passou por isso aqui, gente? Quem de vocês está me ouvindo já não presenciou isso? Que é tão óbvio. Então é hora de você ter a sua opinião. É o momento de você ter os seus princípios de vida. De maneira compreensível. Trazer a ciência para a sua fé. Trazer a ciência para os seus princípios de vida. Você tem uma fé compreendida, uma fé entendida. E não uma fé acreditada. Inclusive a mente universal, Deus, está aqui, ele deixou todo o universo para você compreendê-lo. Sentir e compreender. Até porque o que a gente chama de Deus ou mente universal, ele não é para ser acreditado, é para ele ser sentido. Deus é para ser sentido, não acreditado. Tem tantas pessoas que dizem, eu creio no Deus, mas você olha a atitude dele e fala, Deus do céu, se, com isso ele crê, e se não cresce então? Quantos ateus a gente já viu que são boas pessoas? Tem senso de justiça, são amáveis. E tá lá, sou ateu, na verdade ele tem problema com as igrejas, né? Não é com Deus, mas ele não soube, por não estar fazendo um questionamento maior da vida dele, ele está nessa de ateu. O dia que ele começar a questionar ou andar no silêncio da mente para observar, ele vai sim descobrir que existe uma mente maior, que cuida de tudo e de todos. Vai descobrir que a ciência, a física quântica vem se aproximando disso que eu estou falando cada vez mais. Aliás, muito já se foi constatado por ela. Gente, o silêncio é seu amigo e seu aliado. É no silêncio que você consegue enxergar com clareza o funcionamento da vida, o funcionamento do universo. E no silêncio você vai descobrir que a adaptação faz parte de você, do nascimento ao dia do desencarne. Que ninguém escapa disso. É isso que eu tinha para passar a vocês, já foi passado. Nós vamos agora para o passe mediúnico. Júnior, por favor, separa o pessoal. Aguarde um minuto e já vamos para o passe. Meter istelerde tüm
querem